entendeu, André? Vamos lá ver. Então, pessoal, por mais que essa manga aqui tenha sido uma manga cara, por causa que a bomba exigia isso, ela é uma manga de 1,5 polegadas. 1,25 polegadas. É, a bomba que eu optei por pegar foi essa bombinha gasolina aqui. Uma bombinha gasolina. Sem muita história, sem muito segredo. Nunca mexi com isso aqui, não faço ideia de se isso aqui é bom ou não é bom. Mas eu sei que me custou nem bem R$1.000. E as mangas, 1.000 e uns quebradinhos. Então basicamente aí com, como eu falei, o que eu ia gastar ali com os fios e a rebobinagem, eu comprei. E eu ia ter que comprar manga igual, claro, que ia ser uma manga mais fina. Mas, né, comprei o motorzinho e isso daqui, e as mangas. Então, se eu tivesse feito essa de rebobinar e utilizar o motor elétrico, eu ia ter que gastar ainda mais com a manga. Então eu ia ter, por menos que gastasse aí, ia gastar uns R$3.000 para fazer, para trazer água para cima. E dessa forma aqui eu gastei pouco mais de 2. Estamos no lucro. Uma boa porcentagem, né? Mas eu vou tirar essas mangas aqui, vamos descer. A gente fala manga, muita gente se implica com isso, mas é o costume. Manga é mangueira. Mangueira pra mim é pé de manga. Na verdade, mangueira pra nós aqui é curau.
lugar de vacinar o gado e prender o gado pra gente aqui é mangueira. Isso aqui é uma manga. Vamos que vamos. Pense num peso dessas mangas. Mas também, se tocar a água que é pra tocar essa bombinha ali é pra tocar 15, claro, né? Não vamos se enganar. Isso daí é coisa de, no, vamos dizer, ela jogar na boca ali, né? É pra 15 cúbicos por hora. É boleias de água, né? Mas vamos que vamos. Falar uma coisa pra vocês. Ali na especificação lá fala numa manga de 1,5 polegadas, que é essa daqui. Mas eu falei errado, aquela manga grande lá é de 1,25 polegadas. Só que os encaixes são para 1,25 polegadas. São exatamente do tamanho. Vamos dizer assim, ela é muito pequena para você botar numa ponteira de 1,25 polegadas. E elas são muito grandes para colocar numa de 1,5 polegadas. Coisas vindas do Oriente, né? Sem bitola, sem tamanho, sem padrão. Acabou. Colocar uma fita isolante aqui para aumentar o tamanho do, aumentar a bitola do negócio, e daí dá certo. A manga tá lá, depois eu tenho que ajeitar, vou ter que entrar ali por dentro e ajeitar no lugar. O motorzinho vai ficar aqui. Quando eu terminar de usar, eu venho aqui, desrosquei e levo embora. Só deixo as mangas no lugar. Então eu vou lá buscar agora a outra. Tem que trazer ela por dentro do mato até aqui. Eu espero que tenha dado certo, porque a minha ideia é colocar bem mais pra baixo. Só que lá tem um morro bem, bastante descida, sabe? Ruim pra mim passar com as mangas. Então eu optei por colocar aqui, que tem uma baita de uma elevação. Talvez vá jogar mais água, mais rápido pra cima. Agora eu vou lá pegar aquela outra mangueira lá. E eu vou colocar vocês aqui no meu suporte, pra vocês me acompanhar, de uma forma que não me atrapalhe. Senão eu não posso estar gravando, né? Vamos mudar. Dessa forma vocês andam comigo e minhas mãos ficam livres, né?
sangue de boi. Uma fêmeazinha ali e um macho aqui. Não enxerga, né? O ruim dessa câmera é isso, ela é boa assim para aberto e coisa, mas qualquer detalhe que você queira mostrar já não capta. É, mas não sei não se aquelas minhas mangas vão chegar. Eu acho que é pouco. Mas depois eu vou subir com ela por aqui, ó. É, aqui eu tô com o trator aqui. Ah, agora que eu me lembrei, eu tinha que mexer com a água e esqueci de trazer água em tomar. Tem que aguentar a sede. Maçaico, o redutor, talvez eu coloque a manga direto desse jeito aqui, não sei não, vamos ver. Deixar meu chapéu aqui, que dentro do mato ele só me atrapalha. Meu Deus do céu, que difícil de levar essas mangas. E ruim de levar. Guardar nos bolsos as coisas. É. Agora me facilitou um eito. Mas eu acho bem difícil chegar a quantidade de manga. É, daqui eu vou descer desenrolando. Se precisar eu puxo pra cima. Se faltar eu puxo pra baixo. Se sobrar eu puxo de volta pra cima. Vou deixar esses lixos junto com as emendas aqui. Olha as pombonas fazendo barulho. E agora? Viu? Mas não tem 100 metros de manga num rolo desse, não é possível. Se
Sei lá. Acho que não tem, não. Sobrar bastante. Tem que dar um jeito de desenrolar aí de alguma forma. Eu que tramóio. É, mas tem 100 metros, sim. Não parece, mas... olha a quantia que sobrou ainda pra baixo aqui. Não, acho que vai dar. Eu vim até aqui. Agora vou ter que voltar lá. Deixa eu ver aqui. Tem 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Tem que puxar 32 passos para cima. Só que depois quem chega primeiro lá em cima? A água ou eu? A água, né?
Vamos ver. Quem que nunca fez isso de correr? Abrir a torneira e correr pra ver se chegava antes do que a água chegar no ponto. Na ponta da mangueira. Eu fazia direto. Ah, esses espinhos. Dois a cinco, três, falta dois. Cadê? Quatro, falta um. É a cinco, será? Não me lembro agora. Não tenho certeza. Mas enfim, tem quatro aqui. Formar e depois eu encontro. Só conto na outra hora que eu soltar, ó. Já descubro se é mais. Deve vir a mesma quantia, sei lá. Não sei. Quanto que é? 32 passos, acho, né? Ó, um pé de batata que tem. Outro ali. Um. Dois. Meu Deus do céu, eu peso. 2,5. Meu senhor. Olha aqui, tá cheio de creme. Nem floresceu, hein? Mas a de casa já florescia. Não consigo. Não vou puxar. Vou pegar mais pra baixo. E agora tudo que foi rápido pra soltar vai demorar em puxar. É visto. O próximo eu já emendo direto para evitar esse tipo de coisa. Aí para baixo o negócio. Tá enroscando. É pesado, né? Tava enroscado. Vocês vai e vem, é normal. Devia ter vindo com ela aqui embaixo e puxado daqui pra desenrolar daqui pra cima, mas daí eu ia sofrer mais. Será? Ia sofrer mais? Acho que aí tem. É aquela história, podia ser pior, tinha. Poderia eu ter que puxar água no balde. Eu tenho que sempre pensar que podia ser pior. Porque daí as coisas vão. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 13,
14, 15. Ah. 16. 17. 19. 20 e pouco. Ah. Ai, ai, vamos descer lá embaixo de novo. Tá vendo? Teria sido bem mais fácil se eu tivesse descido com ela enrolada e subido desenrolando. Eu já começo a ficar pensando que eu tô sem água pra tomar. Dá mais cedo ainda. Barbaridade. Minha nossa. Tem uns par de metros ainda. Mais uns par de metros. Fazer diferente. Fazer um rolo. E vou levar enrolando. Engatar essa manga aqui já. Deixa eu ver. Isso aqui eu deixo aqui. Preciso da faca. Isso aí. Amoleceu demais. Ai, quente. Vou deixar ela esfriar um pouco, ficar mais firme, depois pra mim colocar a abraçadeira. Já entra de boa. Tô falando, essa manga aqui, ó, é de 1 polegada e 1/4. A manga que ele manda colocar é de 1,5 polegadas. Eu quase peguei tudo de 1,5 polegadas. Entrou normal. Coisa fora de bitola é complicado, sabe? É isso aí.
Isso aqui fica aqui, depois eu ajunto. Vamos puxar a outra manga, vamos levar essa sobra pra cima. Agora é só ir girando. Não eleva a sobra. Ó, tá vindo aqui. É aqui. Vamos lá pegar outra manga. E pelo tipo vai alcançar, sim. Tem cinco nesse aqui. Bolso, né? Cheio de porcaria. Aí cai mesmo. Também fica aqui. Esse tripézinho depois eu uso. Preciso levar a gasolina.
Não tenho nada de chave para colocar a abraçadeira nessa manga ali. Uma emenda de brinde, cheio dos brindes. Tudo de brinde. Aqui eu tenho que cortar. Mangueira tá ali, ó. Desenrolar assim. Também a ponta é desbeiçada. Deixa eu cortar isso aqui. Pronto. Aí. Não é definitivo, mas tem que colocar as abraçadeiras, né? Talvez aqui vá fazer bastante força, bastante pressão. Aí é fácil estourar. Sai, Zeus. É, rolar a moeda acima é mais difícil. Barbaridade.
Meu Deus do céu. A quantia que a chuva lavou o barranco aqui. Levou um aí de terra, eu acho. Gente do céu. Em linha reta, eu comprei 50 metros a mais de manga. E olha aí onde é que nós chegamos. Chegamos no limite. Aqui. A minha intenção aqui, ó, é colocar uma lona dentro desse buraco e fazer isso aqui do reservatório. E a manga chegou meio que exatamente no lugar. Vou pegar a gasolina e vou descer lá ligar esse motor. Vamos ver se vai tocar água pra cima. E pessoal, sujou a lente da câmera antes. Eu nem percebi. Mas já tô vindo com balde, gasolina. Onde é que eu deixei meu chapéu? Ali. Vamos botar pra funcionar aqui, ó. E torcer que puxa água, né? O balde é pra colocar água dentro do motor pra ele começar a puxar. Vou torcer que seja fácil e que toque bastante água. Lá a manga chegou no limite, mas o bom seria isso, dessa de devolver um pouco, né? Mas não deu certo. Mais pra frente eu vou ter que pegar mais. E se isso aqui dá certo, eu uso pra jogar água pra cima. Pra mim fazer uma irrigaçãozinha ali pra cima. Mas isso é um projeto pra depois que nós estiver aqui. Eu já tenho um monte de coisa pensada. Ih! Não sabe da missa metade.
Eu achei uma assim que eu tinha perdido. Não fazem ideia o tanto de coisa que a gente tem em mente. É esse tipo de curva aqui que pesa a manga para puxar. Uma curva desnecessária. É cedo ainda, achei que fosse mais tarde. Então vamos lá, vamos fazer funcionar essa bionga aqui. Abastecer. É, não coube tudo isso. Vamos fazer. Tem uma bombinha embaixo aqui. Vamos ver. Off on. Uma para baixo, aqui deve ser o acelerador, o afogador para baixo. Então tá, vou lá pegar água, colocar essa ponta no lugar. Eu tenho que botar água aqui dentro para que ele puxe, né? E bomba não é feita para trabalhar seca, bomba nenhum. Vamos ver se isso vai ser fácil de ser feito. A ideia é não se molhar. Aqui tá a ponteira. Preciso colocar um peso por cima dela. Pra ela ficar no fundo. Levar uma baldada d'água.
Eu achei que ela deve ter alguma válvula para a água não voltar. Eu achei que... que ia ser um negócio complicado de fazer subir água. Mas ela tem algum sistema. E agora vamos fazer funcionar. De verdade. É, a manga tá cheia. Certeza que a água chega antes, né? Whew.
É, a água chegou antes. Ah, tá aí, ó. Morta, pá. Mas é bastante em água, viu? Vamos fazer um teste de vazão. Esses baldes aqui são de 12 quilos. Deve ser de uns 12 litros. Vamos dizer que é 12 litros. Vamos catar o cronômetro. E vamos lá. Sete segundos. Dezessete segundos para encher. Uns 12 litros. Acho que deve dar mais de 12 litros aí. Vamos dizer que seja 12. Doze dividido por 17. 700 ml por segundo, vezes 60, é 42 litros por minuto, vezes 60, 2.500 litros por hora. Ele vai tocar 200 metros de comprimento, 200 metros de comprimento. E uma elevação aqui de 15 metros, segundo o Google Earth. Eu utilizei o Google Earth para ver isso. E então tá aí. Os resultados são esses. Devia ter sido uma manga mais fina. Não teria necessidade de uma manga grossa desse jeito. Aí eu vou ter que trazer uma lona para colocar aí dentro. E aí vai ser meu depósito de água. Eu encho aqui, depois eu pego daqui e vou puxar água aqui, ó. Vem fazer o concreto, fazer ela bem aqui. Vai ficar chique no último. Eu vou descer lá. Vou deixar ele trabalhar um tempo, na verdade. Gastar um pouco de gasolina de Vard. Não, mas deixar vindo, né? Então, pessoal, deixei encher, quase encher aquele buraco lá, faz uns 10 minutos que tá tocando água para cima. Eu vou abrir aqui para ver quanto de água. Você muda muito a potência da água aqui. Muda bastante.
Muda um monte. Já tá emendada a volta. Muda inclusive o ronco da bichinha. Limpou, né? Imagina de pertinho isso aí, quanta água que não joga, gente. Vai encher um pulverizador na lavoura. Ai, ai, ou pra encher o meu açude, ver se enche. Mas eu me dá até um desânimo de imaginar ter que tirar essas mangas aqui e colocar lá pra baixo. Mas que dá vontade. Não, meu açude vai encher. Agora eu livrei aquela água que eu tinha ali em cima. Agora eu vou começar, eu vou puxar a água daquela fonte dentro do açude. Vamos ver o que vai dar. Gente, foi quase um tanque de gasolina. Vamos fazer na arquia agora. E deu, né?
Entendeu? Puxando ar lá embaixo, tá fazendo aquele cicloninho. É. Tem que arrumar de uma forma bem ajeitada isso daí. Tava puxando o ar junto. Aí, ó. Atirei a válvula lá dentro do rio. Essas partes ficam aqui. Esse balde também vai ficar aqui porque eu vou precisar dele. Aqui. Depois eu volto a pegar essas restos de manga e coisa. E isso aqui vai pra casa. Eu não vou deixar aí não. Aí. E pior é que ela é vizinha. Só que bebe, viu? Vocês viram lá, eu enchi o tanque. Olha aqui onde é que tá a gasolina. Tipo assim, ó. Eu consigo jogar uns 2.000 litros de água lá em cima. Não. Mas uns 1.000 litros eu consigo. Com 1 litro de gasolina. Uma conversão boa, né? Mas eu não sei se nós não vamos puxar a água de lá, sabe? Umas ideias. Mas se nós estivéssemos em dois talvez puxe. Pedi pro pai me ajudar uma dessa. Pra nós tirar essa manga daqui, colocar lá embaixo. Ah, agora deixa eu subir. Eu tô com a boca seca já. Suado, cansado e sem água. Só fechar o portão e descer a serra. Dá uma olhada no meu milho hoje.
ver se germinou bem. Já faz mais de uma semana. Faz 7 dias que eu plantei. Hoje é sábado, eu plantei no domingo passado. E daqui um dia plantar soja. Vamos que vamos, pessoal.